Alô, gente, bom dia, bom dia. Estamos começando bem na hora desta quarta-feira com você. Estamos começando aqui o Bem na Hora, quarta-feira, 11 horas em ponto. E a gente está aqui para falar do Bem na Hora para você. Bom, eu quero começar o programa dando boas-vindas a meu amigo Ronan, que é o nosso sonoplasta aqui, né, Ronan? O Ronan tá cuidando de tudo. O Ronan, você sabia, não sei se você sabia, mas é verdade. Eu sei que hoje a senhora tá fazendo, preparando um almoço aí, que é maravilhoso. Tá preparando um almoço que tá uma delícia. Tá uma delícia. Olha lá. Olha a panelinha de pressão só trabalhando. Só trabalhando, Ronan. Só trabalhando. E o, olha, e o cheirinho. Muito bom, gostoso demais. Então, dá uma olhadinha lá, destampa as panelas aí com cuidado. Cuidado para não derrubar, cuidado para não derrubar. Ah, meu Deus do céu. Acabou derrubando. Mas não tem problema nenhum. Pega, coloca aí na tampa da panela, continue cozinhando aí o feijão ou o arroz que a senhora está preparando para o maridão que daqui a pouco chega em casa. E a senhora está falando com as vizinhas aí do lado esquerdo, do lado direito, que eu voltei, que estou aqui no programa Bem na Hora, que o programa está um sucesso, que nós estamos recebendo. Ontem nós recebemos mais de 400 mensagens no WhatsApp. Olha, Valdemir. Que coisa, né? Lindo demais, muito obrigado a todos vocês. Hoje o programa está imperdível, imperdível. Tenho certeza que você vai tirar muitas lições com os personagens de hoje. Mas muita, muita mesmo, tá bom? Hoje está assim imperdível, eu estou dizendo tudo isso, porque às vezes a gente tem que tirar lições de histórias de vida. E eu vou deixar uma pergunta nesse começo de programa para você que está aí em casa. Isso você vai pensando durante o programa. Quando você está no semáforo, você está aí no farol, vai. Aí na sua cidade, e de repente chega o vendedor de flores. Aí ele fala para você, olha, eu estou vendendo essas flores que é para ajudar a minha família está passando por sérias dificuldades. Você que está dentro do carro nesse momento, você acredita ou não nisso? Hã? Eu estou perguntando, é só para que você possa realmente ver e sentir de perto a emoção dessas pessoas que vendem flores. Esse aqui alguém conhece, não? Esse que eu estou mostrando, alguém conhece? Não conhece? Legal. Se você conhece, ótimo. Se você não conhece, já já você vai conhecer. Eu sei que às vezes quando a gente ajuda, a gente fica meio desconfiado, né? A gente fica meio desconfiado, mas vai pensando aí. Enquanto isso, eu quero falar para você participar do nosso programa, isso mesmo. Ligue, mande mensagens, quero você participando do Bem na Hora hoje. E agora esse momento gostoso, Ronan, você também estava com saudades, e agradecer a todos aqueles que mandam as suas mensagens. 400 mensagens ontem pelo WhatsApp, gente, incrível. Foram centenas de demonstrações de carinho, muito obrigado, de muitos pedidos. Eu quero te agradecer e dizer que estamos lendo e respondendo cada uma das mensagens e analisando cada caso com muito carinho e cuidado, tá bom? E para retribuir tudo isso que vocês fazem por nós aqui do Bem na Hora, nós estamos vendo, mandando mensagens e eu quero mandar beijos e abraços. Então, aumenta o som, Ronan. Eu começo mandando beijo para a Lúcia de Presidente Venceslau. A Lúcia desejou muitas bênçãos aqui para o nosso programa. Muito obrigado, agradeço muito. Que Deus te abençoe também, minha querida. O Everton de Lucélia também mandou uma mensagem desejando um bom dia para todos aqui do Bem na Hora. E muitas bênçãos, eu fico feliz. Um super abraço para o Robson, para o Wendel e para a Neuzira. Eles são de Monte Castelo. Um abraço para Monte Castelo. Um abraço também que eu quero mandar hoje para Maria Clara, que está vendo o programa, tá? E eu quero fazer um convite para você. Mande uma foto sua e do seu papai para o nosso WhatsApp, 18997307493. E ela pode aparecer ao vivo aqui na sexta-feira, onde vamos fazer um programa para lá de especial com os pais. Então não perca tempo, mande agora com o nome seu e do papai e a sua cidade. Legal, gente? Gente, está chegando o fim de semana e sabe o que tem, o que vem por aí? A 10ª edição da Quermesse da Amizade em prol da Paz de Araçatuba. A quermesse acontece nos dias 11 e 12 de agosto. E além das deliciosas comidas, tem show sertanejo nos dois dias de festa. A renda do evento será revertida para garantir a qualidade dos atendimentos oferecidos aos 850 beneficiários da instituição.
marca aí na sua agenda, dias 11 e 12 de agosto, a partir das 19 horas. O local é na própria sede da APAE, que fica na rua Pedro Martinez Marim, número 8. Mas atenção, detalhezinho, a entrada será pela rua Saldanha Marinho, tá bom, gente? Entrada franca. Junte os amigos, pegue a família, corre para a quermesse da amizade. Vai bombar. Olha a hora, 11 horas e quase 6 minutos. Quase 6, 11, 5 minutos e meio aí, tá bom? E agora você vai conhecer a história que nós vamos mostrar hoje. Uma história de amor, uma história de superação que envolve duas pessoas que se apaixonaram quando ainda usavam drogas, mas que uniram forças para superar o vício e tornassem gente do bem. Roda! Difícil esquecer os momentos de escuridão provocados pelas drogas, períodos de dor, sofrimento, angústia e até desespero, quando o vício falava mais alto. A dependência química entrou cedo na vida deles. Eu entrei devido à curiosidade, né? Quando eu era mais jovem, eu fui muito curioso para me entrar, porque eu morava num bairro carente da cidade de Birigui, que é a Vila Bandeirante. Devido à influência dos meus amigos e eu vendo eles entrar nesse mundo do vício, eu, pela minha curiosidade, eu acabei caindo nesse laço. Eu tinha 14 anos na época. Eu comecei usando a cocaína. Aí foi pro crack, aí comecei a usar a maconha, né? Depois do crack eu comecei a usar a maconha para controlar abstinência na época que eu comecei a fumar maconha, mas no início foi cocaína e crack. Eu comecei a usar com 18 anos, comecei a ser dependente químico devido ao meu ex-marido, que é pai do que eu tenho meus filhos lá no Abílio Mendes, ele já era viciado em droga. Aí, por curiosidade, eu vi ele fumando, aí um dia ele me ofereceu, eu peguei e usei e já me viciei no primeiro momento. Porque o crack, você fumou, você já vicia na primeira vez que você usa. Apesar de todo o pesadelo vivido com o vício, Ademir e Maria Isabel, também chamada de Bel, tiveram uma história com um final feliz. Os dois amigos se apaixonaram e o amor que uniu o casal deu força para buscar uma vida diferente. A gente pegamos uma certa amizade primeiro, né? E tal e tudo, e a gente foi se identificando. No decorrer da nossa amizade, a gente foi se identificando e acabamos ficando juntos, porque a gente seguiu o mesmo objetivo, que era de parar. A gente frequentava o CAPS junto, ia pro Centro Pop junto, entendeu? Ia pegar marmita no terminal junto, entendeu? Aí com esse cotidiano, com as opiniões dela e juntou com as minhas, e com o apoio da equipe do CAPS, a gente foi conseguindo aproveitar as oportunidades que estavam vindo na nossa frente de parar. E o apoio que a gente teve, a gente soube aproveitar e, graças a Deus, a gente conseguimos parar. As drogas separaram Ademir e Maria Isabel do convívio familiar. Mas foi a vontade de superar o vício que fez com que eles formassem uma nova família. O casal agora tem um filho, o pequeno Lorenzo, que representa a esperança de um futuro melhor. Os outros filhos eu não pude cuidar igual eu cuido dele. Agora ele eu cuido, ele é tudo na minha vida. Tudo, tudo, tudo. O que eu puder fazer para dar de bom para ele, do bom, do melhor, eu vou fazer. O Lorenzo é a única coisa, se for para mim ver mesmo, é o que eu tenho na minha vida, é meu filho, o Lorenzo. Todos os cuidados e atenção são para o menino, que ainda não completou um mês de vida. No entanto, já preencheu por completo o humilde lar do casal com muita alegria. Para vencer a dependência química da qual Ademir e Bel estão afastados há cerca de um ano, eles se agarraram a projetos sociais de Araçatuba, como o Centro Pop e o CAPS, Centro de Atendimento Psicossocial, além de receberem a ajuda de amigos, como a dona Zezé, dona da casa onde moram. Arrumei o quarto ali, ocupei o quarto, pus ele, a Isabel e essa criança que veio no mundo, e quero que ele continue assim, lutando com a vida, vendendo a rosinha dele.
para cuidar desse inocente que veio no mundo. Eu não tenho o que dizer, é um fião que Deus mandou para mim. O que eu puder fazer para ele e para os outros que precisarem de mim, eu vou fazer. E Zezé, você é fantástica, né? Sempre eu falo aqui no programa. Eu, às vezes, até sou repetitivo, já fico falando essas coisas todas. Mas é verdade, sempre tem um anjo da guarda perto da gente. Sempre, sempre. As pessoas têm alguém que possa cuidar. Isso é de Deus, né? Que Deus fala, ó, vai lá e dá uma força aí para essas pessoas. Então, você viu a Zezé? Ela tá lá, arrumou um quartinho, arrumou um lugarzinho para colocar o Ademir e a Bel. Esse casal que superaram as drogas e que hoje se amam, se gostam, olha que coisa gostosa, porque conviveram juntos ali na época em que eles nem sabiam se poderiam sair desse fundo do poço, mas conseguiram se recuperaram e hoje eles vivem juntos. E agora chegou o Lourenço, imagina, chega um bebê lindo desse, não tem como, né? Não tem como se apaixonar. E eu sei que é tudo na vida deles. Então, Ronan, por favor, pode aplaudir. Quero aplaudir a Zezé. Muitos aplausos para a Zezé. Zezé, muito obrigado por você ser uma pessoa maravilhosa, viu? As imagens do Júnior, essa reportagem da Viviane, sempre toda cuidadosa com essas reportagens, falando com essas pessoinhas tão bonitas, tão boas, que hoje venceram tudo aquilo que era de ruim para estar numa vida bem melhor. E aí, que o Ademir faz? Vende lá suas rosas, e das rosas é que eles vivem. Então é muito lindo isso, muito lindo mesmo. Eu quero dar uma pausa nessa história de superação e de amor, porque eu estou curioso, hoje eu sou curioso. E eu não sei o que vai ter, não sei, no programa da Mira. E vocês não me contam aí da Sumita? Roda aí, oi Mira! O que é que nós vamos ter hoje? Bom dia! Tudo bem com vocês? Um beijo para quem está assistindo bem na hora. Tudo bom, Carlos Hernandes? Olha, já tô aqui no estúdio. Daqui a pouquinho começa o SBT e Você a partir do meio-dia 15. E tá todo mundo convidado, viu? O assunto de hoje, um mimo, os recém-nascidos. Os primeiros cuidados com o bebezinho em casa. E é lógico que eu espero por todo mundo. Um beijo! Quem é que não precisa de dicas assim, né? As mamães hoje não vão perder o programa por nada, viu, Mira? Vão estar lá, grudadinha, para ver esses primeiros cuidados com os bebês. Isso é importante demais. Aproveita, Ademir e Abel, né? Que nós estamos contando a história deles, para que bom, tem um nenenzinho aí que eu acho que não tem nem um mês ainda, para ver o programa da Mira. Vai ter muitas dicas boas aí. 11 horas e 13 minutos ainda, agora, 11 e 13. É, essa história que nós estamos contando, ela tem muito a ser contada ainda. Olha só o que vai vir no próximo bloco. Qual pai de família hoje que não quer ver o bem para o seu filho, para sua esposa, né? Em meio às dificuldades, mas a gente também tem sonho, né? A gente quer ter objetivo na vida, né? É isso, Ademir, objetivo na vida, e você tem, tenha certeza disso, porque você tem força de vontade, você já superou o passado e hoje, ao lado da Bel, forma aí esse casalzinho muito simpático. Gente, não saia daí, a gente vai contar um pouquinho mais dessa história, aqui é rápido, viu? Eu volto já, ok? Até daqui a pouco. Gente, nós estamos de volta, 11 horas e 18 minutos agora. Eu quero agradecer muito a LBV, tenho um carinho muito grande pela LBV, e nós somos homenageados com esse, eu estou mostrando aqui esse quadro bonito que a LBV mandou para a gente, para o programa, muito obrigado, em nome de toda a produção. Essa é a revista da LBV também, viu, Marquinhos? Boa Vontade Mulher, linda essa revista. E esse, eu quero até ler o que eles mandaram aqui para a gente, deixa eu colocar a revista aqui no cantinho. Tá aqui, ó, LBV, cada dia mais conectada com o mundo. A homenagem da Legião da Boa Vontade aos que fazem da televisão o meio de conectar as pessoas com o mundo, sempre levando informação, entretenimento, alegria e também muita solidariedade. Parabéns, em nome da LBV, assina aqui essa homenagem para a gente. Muito obrigado a todos vocês da LBV. E falando em LBV, nós estamos preparando aí uma matéria muito linda com a LBV. Você vai ver nos próximos dias, nos próximos programas, tá bom? Muito obrigado, gente. Agradeço muito de todo o coração em nome de toda a minha equipe, viu? De toda a minha equipe.
Na semana passada, não sei se vocês lembram de duas irmãs, a Joyce e a Josiane. Ela tinha, as duas, elas tinham assim, o sonho de ganharem dois tênis. Bom, mandaram para cá, para o nosso programa e tal. Aí a produção acabou fazendo um contato com duas empresas do bem, duas empresas maravilhosas, e elas mandaram esses tênis para elas. Agora, veja só a reação delas quando esse presente acabou chegando na casa delas. Roda aí, roda aí. Vê qual que é o seu, qual que é o da Joyce, que eu não sei qual que é. Tem que ver qual que é de quem. Esse aqui é o meu. E como é que fala? Obrigada, programa bem da hora. É o meu, é igual. Nossa, que lindo. Vai, coloca no pé. Ai, Jesus! Olha aqui, Joyce, esse negócio de tirar rodinha! Mãe, o meu veio com o carregador! Mas o meu não veio! E com tampa rodinha! Ai, mãe, eu vou com ele pra escola! Muito obrigado, programa bem na hora! Oh, que lindo! Obrigado! Eu quero muito agradecer a vocês e as lojas que doaram pra mim e pra minha irmã. Eu tô muito feliz, obrigado! Agora anda pra eles verem! E cuidado! Eu vou aprender. Vai! Vai aprender sim, meu amor, eu tenho certeza disso. Que bom, né? Ver a alegria das crianças é bom demais. A Joyce e a Josiane, eu fico aqui todo, mas todo feliz. Muito obrigado aos nossos parceiros do bem. Mais uma vez, aplausos. São pessoas maravilhosas que fizeram esse momento tão feliz na vida dessas duas meninas, né? Que ficaram toda encantada. Quem é que não gosta de ganhar, gente? Presente é bom demais, é bom demais. Bom, e olha só, você aí de casa, você sabe que dia é hoje? Opa, hoje é dia de comprar frutas, legumes, verduras fresquinhas no aniversário do Super Bufato. É, agora você pode levar mais qualidade, variedade para sua mesa com aquele precinho, ó, que só o Super Bufato tem. E até 5 milhões em descontos do Clube Fato, em mais de 1000 ofertas para você. Dá uma olhada no que eu estou falando. Aniversário inédito Mufato, com os melhores preços, até 5 milhões em descontos Clube Fato. São mais de 1000 ofertas. É terça e quarta, dia de fazer a feira no Mufato. Banana nanica, batata, melancia, 98 centavos o quilo. Alho a cada 100 gramas, cebola quilo, goiaba quilo, 1,48. Brócolis ninja unidade, morango bandeja, tomate rasteiro quilo, 2,98. Farinha Globo 1 quilo, Clube Fato, 1,49. Peito de frango, 4,98 quilo. Aniversário inédito Mufato, é muito desconto. Gostaram? Gente, é tudo mais fresquinho mesmo. Vem correndo aproveitar no aniversário do Super Bufato. Vem aproveitar até 5 milhões em descontos no Clube Fato em mais de 1000 ofertas para você. Nunca o mercado fez isso antes. Super Bufato, faz bem feito. Nós voltamos aqui com o Bem na Hora. Você aí de casa está gostando da história de hoje do Ademir e da Bel? É, esse casal maravilhoso. Então é hora da gente continuar falando da vida desse casal que venceu o mundo escuro das drogas e hoje outras lutas, as lutas são outras, mas o amor entre os dois é maior que tudo. Roda! Conseguir um emprego e ganhar estabilidade financeira para cuidar da família. Esse passou a ser o principal objetivo de Ademir, depois que abandonou as drogas e conheceu o amor da esposa e do filho. Mas para o ex-dependente químico, encontrar oportunidades pode ser tarefa ainda mais complicada que para a maioria dos desempregados. Na verdade, o que eu preciso hoje em dia é uma oportunidade de emprego, entendeu? Para mim poder continuar a prosseguir minha vida com meu filho e com a minha mulher. Porque, inclusive, é bom eu estar morando hoje dentro de um cômodo? É bom para mim. Porque, inclusive, eu dormia em calçada, em área dos outros, por aí. É, área que eu digo é frente de escritório, não é área de casas. Enquanto não consegue trabalho, o jeito é se virar usando a criatividade.
Através do artesanato, Ademir consegue o sustento da família. As flores feitas com EVA já são bem conhecidas por aqui. Solidariedade é importante? Ah, com certeza, é muito importante. A gente recebe mais do que dá, com certeza. Ele não está pedindo esmola, ele está vendendo a arte dele, né? A rotina tem sido essa. Nos principais semáforos da cidade, ele oferece as flores e ganha o dinheirinho que tem feito a diferença no orçamento da família, sem abandonar o sonho de ver a porta de um emprego com carteira assinada se abrir. Muitos compram de novo por causa que é a nossa honestidade, já conhece já a gente já há um bom tempo já no farol, sabe que não é pra gente usar com bebida, com droga, né? Já conhece a gente já anteriormente era. Hoje em dia eles veem que a gente tá crescendo, né, na vida, né? Com fome de vida e sede de esperança, Ademir e Bel seguem um caminho sem interferência dos estragos das drogas. E se depender deles, a dependência química permanecerá sempre no passado. Eu vou falar para você que eu não posso nem ver isso na minha frente, porque eu peguei raiva. De tanto que eu sofri, eu peguei raiva das drogas, peguei mesmo. De verdade, fundo do coração. Você não quer mais isso para sua vida? Se depender de mim, nunca mais eu ponho isso na minha boca. Nunca mais mesmo. Qual pai de família hoje que não quer ver o bem pro seu filho, pra sua esposa, né? Em meio às dificuldades, mas a gente também tem sonho, né? A gente tem... quer ter objetivo na vida, né? Bonita essa imagem, né, gente? Muito bonita essa imagem. Eu quero Ademir e Bel, um abraço aqui do nosso programa, do programa Bem na Hora. Vocês superaram realmente tudo aquilo de difícil para tentar viver uma vida melhor. E hoje o Ademir precisa de um emprego. Então você que está aí vendo o programa, de repente quer contratar o Ademir, pode ligar para cá. Nosso telefone é o 18-3636-3001. E evidente, se você quiser ajudar esse casal, com roupinhas para criança, algo que você possa tocar no seu coração, você falar, ah, vou ajudar esse casal que eles merecem. E merecem mesmo, Ademir e Abel, casal maravilhoso, e agora com a chegada do Lourenço, muito melhor ainda para a vida deles, né? Então pode ligar para a gente, 18-3636-3001. Agora é aquela hora que você fica com água na boca e eu também, sabe por quê? Porque chegou o momento de falar de comida da avó. Já bate até uma fominha, né, gente? É hora de falar de sabor e negócio. Comida da Vó, um restaurante gostoso para todas as horas do dia. Um ambiente totalmente familiar e com diversas promoções. Você pode saborear a verdadeira comida mineira em Araçatuba, Penápolis e Birigui. Comida da Vó tem uma novidade para você que está aí na sua cidade, pensando em empreender e quer abrir um negócio que tenho certeza que é sucesso. Agora você pode ser um franqueado da Comida da Vó e levar esse sabor para a sua cidade. É muito fácil. É só você entrar em contato pelo telefone 18-3621-0976. Vou repetir. 18-3621-0976. Então não perca tempo. Ligue agora. Comida da Vó. A verdadeira comida caseira. O quê? 11h28, o programa terminou, tava tão bom, gente, mas já terminou. Ainda bem que na sequência, quem vem? Chega esse menino maravilhoso que é o Marcelo Casagrande, ele vem trazer para você informações de toda a região Araçatuba, Presidente Prudente, São José do Rio Preto, onde chega o sinal do SBT interior, tá bom? E depois a Mira chega no complemento, tá bom? Muito obrigado para você que esteve com a gente até agora. Olha, o recado final hoje que eu digo para você é o seguinte: se inspire nos bons exemplos para que você possa mudar cada vez mais. Obrigado, bom dia e até amanhã. Tempo para servir a Deus, para ajudar o irmão. Verá que um segundo vale ouro, não vai desperdiçar. Pense bem.